Uma boa noite aos donos da bola, a equipe que lidera a audiência no interior de Pernambuco, e uma boa noite a você, ouvinte da Metropolitana, que acompanha o programa Balanço Esportivo. No último domingo, a Fórmula 1 realizou a sua 17ª etapa com o Grande Prêmio dos Estados Unidos no circuito de Austin. Logo no início da corrida, o Lewis Hamilton da Mercedes largou melhor e assumiu a ponta, tomando a liderança do Max Verstappen da Red Bull Honda, ou então pole position. O Verstappen ainda tentou defender a posição, mas o inglês da Mercedes foi arrojado e conseguiu a liderança logo antes da primeira curva. O GP em Austin teve várias disputas entre os pilotos da McLaren, o Daniel Ricciardo e o Lando Norris, e os pilotos da Ferrari, o Charles Leclerc e o Carlos Sainz Jr. Fernando Alonso da Alpine, Sebastian Vettel da Aston Martin e Antonio Giovinazzi da Alfa Romeo também protagonizaram grandes disputas no GP americano. Depois dos dois pitstops para cada um, Max Verstappen reassumiu a ponta em relação a Lewis Hamilton. O heptacampeão mundial ainda tentou perseguir o holandês voador, e aí, durante praticamente 15 voltas, foi uma perseguição frenética do Hamilton ao Verstappen. Mas, ao final da prova, o Super Max venceu o duelo contra o inglês da Mercedes e recebeu a bandeirada em primeiro lugar. E o pódio do GP no Circuito das Américas, em Austin, ficou assim: Max Verstappen da Red Bull Honda em primeiro, Lewis Hamilton da Mercedes em segundo e Sérgio Pérez também da Red Bull Honda em terceiro lugar. O holandês voador conquistou a sua vitória 8 em 2021 e também a 18ª na carreira. Verstappen também conseguiu vencer uma prova que era reduto da Mercedes. Então, o holandês voador consegue uma vitória dupla em Austin, nos Estados Unidos. No Mundial de Pilotos, o Max Verstappen é o primeiro, com 287 pontos e meio. O segundo é o Hamilton, com 275 pontos e meio. Em terceiro vem o Bottas, com 185. Em quarto, o Sérgio Pérez, com 150. E fechando o top 5, o Lando Norris, com 149 pontos. Nos construtores, a Mercedes é a líder, com 460 pontos. A Red Bull Honda é a segunda, 477 pontos e meio. Em terceiro vem a McLaren, com 254. Em quarto vem a Ferrari, com 250 e meio. E em quinto, a Alpine, com 104 pontos. O próximo GP é dia 7 de novembro, com o Grande Prêmio do México, na Cidade do México. Um abraço a todos e até a próxima curva. Carlos Recupero, Metropolitana FM, a casa da Fórmula 1, no interior de Pernambuco.